Em meio a tantas notícias e cenas tristes, algumas imagens aquecem nossos corações em meio a essa enchente, né? Olha só esse registro. Um casal junto com um bebê de apenas 7 dias. Olha só, gente. É isso mesmo que você tá vendo aí. 7 dias. Recebeu ajuda para levar a criança ao médico, né? Olha que gracinha. Emocionante, né? Emocionante. Os pais, Josimar e Gleice, a quem eu mando um beijo carinhoso, moram no bairro São Paulo, aqui em Governador Valadares, e precisaram de um barco para sair de casa. Sabe o sonho? Vamos ouvir, vamos ouvir. Vou levar aqui um casal. É quantos meses? 7 dias. 7 dias aí, ó. Rapaz, levando a mãe, o bebezinho. Onde que é o bebezinho? Vai levar na primeira consulta. Aí, aí nós vamos levar eles em casa agora. Até na casa deles ali agora. Abençoado. Eita, bênção. Esse bebezinho aí é daquela canção, se o mar me submergir a sua mão. Ah, esse bebezinho aí, segura na mão de Deus e sai, né? Vai não, gente, o certo é sai. É, ó, se as águas do mar da vida quiser me afogar. Aí sim, esse bebezinho é bruto. Como é que é o nome do nenenzinho, hein, ô país? Alguém teve a curiosidade de perguntar o nome do bebê? Hã? Nicomedes? Não é não, rapaz. Ninguém tem nome de Nicomedes, não, moço. O nome de Nicomedes meu pai pôs por causa do pai dele. Esse nome é das antigas. Hoje chama é o quê? Washington. É, hein? Enzo. Enzo, tem um nome que tá em evidência, é Enzo, né? Henrique, nome do meu neto. Eu gostaria de... Sofia, Noah. Chama Noah. É, que gracinha, né? Que gracinha. Ó, parabéns aos envolvidos aí nessa solidariedade, né? É... Aliás, solidariedade, empatia e amor ao próximo. As imagens foram feitas pelo Fausto Barqueiro, que é um dos que não estão medindo esforços, né, nos últimos dias para ajudar a população ribeirinha, realizando resgates e levando doações. A gente destaca também o trabalho que está sendo desenvolvido pelo Ricardo Belestian, assim que pronuncia. A Amanda também, né, tem feito esse trabalho. A turma que está fazendo a arrecadação, há pouco eu citei aqui o Wilsonley, citei o Cezinha. É, tem tantos amigos que eu tô vendo aí fazendo esse trabalho aí, na rede social. E às vezes assim, até a gente curte a foto, mas não lembra de anotar o nome. Mas todos vocês sintam-se abraçados, beijados, e dizer que o que vocês estão fazendo, somente Deus para retribuir isso a vocês, né? É, o pessoal tá arrecadando doações, distribuindo marmitas, kits de higiene, que são fundamentais nessa hora, né? Kits de limpeza. As pessoas que estão aí ilhadas. Na imagem há pouco mostraram ali meu amigo Paulão. Paulão do esporte sendo socorrido ali. Paulão. Alô, Paulão! Paulão é fera. Um abraço aí para a equipe voluntária que está atuando no barco que a gente viu aí nas imagens, né? Tem o nome da equipe aqui, não tem o nome da turma aí? O Anderson, Bianca com K, Arthur e Fausto. Somente esses aí que estão no barco? Hã? Esses que estão na imagem aí, né? Apareceu na imagem, a gente dá o crédito aqui. E um beijo nos voluntários que não estão aparecendo nas imagens, nos voluntários que não estão aparecendo nas redes sociais, daqueles que não fazem publicidade e que eu sei que faz tudo quietinho, sem dar alarde. Vocês também estão contemplados aí pelo agradecimento que fizemos a todos os demais aqui, né?